careta, caretésima. Não bebo. Não quer dizer que é louco, hein, mas não trouxe droga, nunca trazei droga. Também não. Aliás, tem um amigo meu que fala que daqui a pouco precisa de uma britadeira aqui. Já está juntando teia de aranha aqui no negócio. Mas eu não ligo, não. Eu não dou bola nessas coisas, não, sabe? Louco é o cara que tem um Del-Rei, não paga IPVA, carrega um dadão pendurado assim, entendeu? Aí vende o carro, compra um zerinho, paga em mini prestação só pra fazer inveja pro cara que tem raiva dele. Olha que tonto, filho da puta, ele é louco. Tô louco, cara.